Depois. Mentira, cara, que mentira. Mentira, cara! Vai tomar no cu, meu Deus do céu, vai se foder, velho.
tem mais um trouxa aí. Tem a fome de sujo agora, até encontrei na parede, eu dava o decoio pro lado e matava o cara. Aí, tinha gente muito chateada comigo ali, velho. Nossa, mano, eu fui muito porco, velho. Atención, se ha tomado el objetivo en... Eu matei o cara ainda. Nossa, mano, por que tá jogando tanto aí? Ah, tá piranha isso aí.
Tá, se fodeu, agora vou jogar com mais ladrão lá. Nossa, eu ganhei tanto ribão que eu fiquei de cara, tá? Nossa, ganhei 2.000 só de ribão.
artillero de ametralladora enemigo, cambio. Tenemos el control del objetivo, Charlie. ¡Recoge esos cartuchos, tío!
Aliado enemigo. He localizado a un soldado enemigo. Aquí tengo tus cartuchos. Está neutralizado.
aquí tu munición, recógela.